Uma pasta sanfonada será escolhida para guardar alguns boletos, sendo que em cada divisória deverá ser colocada a mesma quantidade de boletos, só a mesma quantidade. Na empresa existem dois tipos de pastas sanfonadas, de 12 e 15 divisórias. E utilizando qualquer uma delas, todos os boletos conseguirão ser guardados sem sobrar nenhum. Beleza? Sabendo que o número de boletos, ó, o número de boletos a serem guardados é um número inferior a 100. Então, o número de boletos é inferior a 100. Então, a diferença entre o número de boletos colocados em cada divisória, caso seja a pasta com 12 divisórias, caso a escolha seja a pasta com 12 divisórias, o número de boletos colocados em cada divisória, cada escolha-se, a pasta com 15 divisórias é D. Ai, meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Galera, olha para cá. 50 eu sei que esse problema é MMC. Por quê? Todo problema que passa uma ideia de contagem com ou sem sobra é MMC. Ó, de 12, de 15, sem sobrar nenhum, e é um número inferior a 100. Então, passou a ideia de contagem com sobra ou sem sobra é MMC. Passou a ideia de contagem, contar de 12, de 15, sem sobrar. E fala que o número é inferior a 100. Então, técnica R... O que, que eu tenho que fazer, galera? Eu tenho que resolver. Vamos lá? Tenho que resolver. Ó, vamos lá? Resolva. Resolva o MMC. Tá legal? Vamos calcular o MMC. Primeira coisa, vamos calcular aqui o MMC de 12 e 15. tá bom? Por 2, aqui dá 6, aqui dá 15. Por 2, aqui dá 3, aqui dá 15. Por 3, aqui dá 1, um, aqui dá 5. E por 5, 1 um e 1. Um. Show de bola? 5 vezes 3, 15, 30, 60, ou seja, 60, tá legal? O total, galera, o total sempre é... O total, o que a gente faz nesse tipo de questão? A gente ensina passo a passo no nosso curso. O total, ele falou que o total é inferior a 100, tá? Inferior a 100. E aí, o que acontece? Quando você calcula o MMC, tá? Quando você calcula o MMC... Se o MMC já está já atendendo a o que a questão falou, ele já é o total. O Total é inferior a 100. 60 é inferior a 100? É. Então o total é 60. Se o total não estiver atendendo, aí você tem que encontrar um múltiplo do MMC. Show de bola? Então o total é 60. Choro milhão. Agora o que a questão quer? Vamos ver aqui o que a questão quer, galera. O que a questão quer, na real? A questão quer. ó. Você tem que ver quantos boletos vão estar nas 12 divisórias e quantos vão estar com 15 divisórias. Vamos achar que o número de boletos? Número de boletos, tá? Número de boletos e diminuir. Nas, nas que tem 12 divisórias, ó, eu tenho um total de 60 boletos. E eu botei 12 divisórias, ou seja, eu vou ter 5 boletos por divisória, tá? Por divisória. Beleza? Eu tenho um total de 60 e eu botei 15 por divisória. Você vai ter 4 boletos por divisória, tá? Agora, a diferença vai ser 5 menos 4, que dá o quê? Dá 1. Então a diferença é 1. Tá aí é a minha resposta. Qual o gabarito? Letra A. Ah, já elove é o método MPP. Show? 1. Acabou. Tá? Número de boletos, né? Por divisório. Primeiro tem cinco, o segundo tem quatro. Maravilha, maravilha, maravilha. Quebramos tudo. Se você quer ter o meu resultado que a Rafaela, cara, esse é o curso que vai fazer você lá. E nós melhoramos ele. Você tem um curso de matemática e de português para o Prêmio de São Paulo. As matérias mais importantes. Primeiro, português. Língua portuguesa é a matéria que cai em todos os concursos. E geralmente é que tem a maior quantidade de questões. Segundo, matemática é a matéria que mais reprova em todos os concursos. A matéria que as pessoas mais odeiam. Você vai ter método. MPP na matemática e o método LPP, língua portuguesa para passar, com o professor Arnaldo. E isso tudo num curso só. Se você fosse comprar tudo que tem no nosso curso separadamente, porque o curso foi feito para você sair do zero e gabaritar, ter o mesmo resultado que a Rafaela, em menos de um mês acertou os questões. Imagina se tivesse feito o curso todo. Você vai ter acesso a um curso de matemática básica para você revisar toda a base, só com o que você precisa para a sua prova. Um curso de matemática para a PM São Paulo. Um curso de racional para a PM São Paulo, que está lá no edital, e o um curso de português para a PM São Paulo. Renato, se eu tiver alguma dúvida, tem o suporte da dúvida ao aluno abaixo de cada aula. Renato, e curso de exercícios, galera? Tem um centro de treinamento de provas de português. Centro de treinamento de prova, pega a prova na Inter que ele resolve. Tem o curso de exercícios de matemática para a Vunesp separado por assuntos. Tem o curso de exercícios de português para Vunesp separado por assuntos. Tem 11 simulados de matemática para a PM São Paulo lá dentro. Você tem um e-book de matemática e racionais com 260 questões comentadas. E você tem um cronograma para a PM São Paulo para você seguir, sair do zero e gabaritar. Mas Renato, quanto vai custar isso tudo? Não é um custo, é um investimento. Mas se você for comprar um a um separadamente, um a um separadamente, é só somar esses valores aqui, ó. A conta de padaria. Seu investimento seria de 2,247. Mas se você aproveitar para comprar hoje, nesse dia que eu estou falando aqui, seu investimento não vai ser de 2,247. Vou te dar um descontão. Vai ser de 12 Vai sair de 2,247 por apenas 12 vezes de 33,76 no cartão de crédito. Você parcela isso em 12 vezes. Cara, eu tenho certeza que a prova vindo aí você saber matemática e português vai ser o grande diferencial, porque a maioria das questões estão nessas matérias. E por apenas 12 vezes 33,76. Esse é o valor do custo. De 2,247 por 12 de 33,76 Se você pagar à vista, no cartão de crédito ou no Pix, eu te dou mais um desconto. De 2,247 por 327. Parcelado de 12 vezes disso. Parcelar em menos tem outro valor, só você ver lá. À vista, no Pix... E no cartão de crédito, uma vez 327. É isso que você precisa. Chega de ficar por aí, na internet, catando, perdendo tempo. Tudo que você precisa está lá para você cronograma tudo. A Sueli está colocando o link do curso, tá? Vai lá, compra agora e eu te vejo nas aulas, beleza? Se você não está ao vivo, o link está aqui na descrição. Descrição, quem não sabe é aqui embaixo. Tem o um texto, tem o um link. Entra, eu estou te esperando nas aulas. Show de bola?